Mas
dois meses deixar lá e voltar para continuar fazendo isso com ele. Não é justo que eu me colocar lá e ele trabalhar ao meu lado, está segurando essa congregação, segurando o evangelismo daquele povo ali, sem uma identidade, não está melhor. Não é justo. Então, irmãos queridos, é uma responsabilidade muito grande que Jesus colocou nos meus ombros. Mas eu vou dar conta no nome de Jesus. Amém. Vou dar conta no nome de Jesus. Eu disse ao Senhor Jesus. O Senhor encontrou-me ali para levantar finalmente esse trabalho de igreja. Mas esse casal que aqui está, irmãos, são valorosos. São valorosos. Eles fazem coisas que aqui muitas vezes nós não temos, aquela envergadura para fazer. Numa temperatura tão alta, num lugar tão difícil, de um lugar colado por malária, né? Lá temos problemas de malária, na época da chuva temos problemas de cólera, que há muita sujeira, lá não se fala de sujeira, fala de sujidade, né? Temos muitos problemas de sujidade. Assim, o pecadismo ao céu aberto, ou seja, não há uma como se diz assim, um saneamento básico como aqui, não há, irmão. Às vezes as pessoas detectam assim, e ali perto do mercado, de qualquer maneira, tem chuva, escorre tudo aquilo de qualquer maneira, aquelas águas lindas, de peças, etc. E aquilo ali não dá cólera. Tem dia que eu não consigo lavar roupa. Eu vim com a minha pele muito áspera, com muita consciência na minha pele, e cabelo nem se fala. Eu cheguei aqui sempre tem que fazer um trato razoável no cabelo. Porque a água realmente deixa a pele áspera, com conselha, e tem dia que não pode lavar roupa, porque a água está tão amarela, tão amarela, tão amarela, que você deixa nem dá. Mas é a água que tem, que além de mais essa loura. Mas eu já me coei, olho no círculo e veio com si mesmo, já me coei com ele. E Jesus tem sido tão misericordioso que eu nunca sofri a cólera e Deus tem me guardado, não sofri também a malária. Mas os irmãos lá, às vezes, eles sofrem muito malária. O corpo deles ainda, às vezes, não contém alimentados. Então, eles sofrem muita malária. Então, eu estou pedindo muita oração para esse casal. Porque é um casal valoroso. Esses irmãos, assim que eles vieram trabalhar comigo, na congregação, os demônios começaram a manifestar terrivelmente na congregação. Todo mundo tinha os pensamentos agora, os demoniados estão manifestando, mas esses irmãos são usados por Deus. Por quê? Porque jejuam muito. Então, eu até tenho assim falado, não precisa exagerar. Porque esse irmão Manuel, ele há pouco tempo atrás, ele fez jejum direto, sem água e sem comida. Naquele calor que ele fez, porque fez jejum direto 5 dias. Da segunda até o sábado. Mas eu disse, não faça isso. Não precisa. Mas, irmãos, nós precisamos comunicar. Ele tinha que precisar. Depois que ele fez esse jejum, irmão, quando ele foi fazer um trabalho no campo, e nós temos poucos dias quando eu chegar, nós vamos fazer isso. Eu quero que os irmãos olhem, irmão, que é uma coisa que eu aprendi no Brasil. Eu aprendi a orar. Ora, aprendi a orar. Mas nós no Brasil não aprendemos a jejuar tanto como aprendemos a jejuar. Isso é verdade ou não é? Aprendemos a jejuar, mas não com aquele tempo que a arte dessa cultura precisa de nós. Porque nós enfrentamos muito para isso. Existe coisa terrível e fácil. Terrível. E se não for com jejum e oração, não há solução. Por exemplo, nós temos lá na nossa congregação a família de uma das crianças.